tem o tal de formigueiro, né, que é bacteriológico, tem a sarna, que é uma bactéria também, um germe, né, e tem espíritos. Espíritos causam coceiras localizadas, genitárias, pé de cabelo, onde tem cabelo, na cabeça, né? Mas se essa coceira está localizada só nas costas, você tem que analisar um monte de coisa. A posição de você dormir, a questão de bactérias, né? E você pode tomar banho com melão de São Caetano, principalmente na lua nova, na lua cheia, e repreender, pode ser uma macumba que alguém fez para você. Aí nasce um vermelhão e ali coça, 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 coça. E pode ser um germe que você pegou no carro ou no ônibus, né? Entendeu como é a coisa? Então tem que ver o que está havendo. Por que essa coceira surgiu? A partir de quanto tempo? Existe há muito tempo? Há pouco tempo? É localizada? Fica vermelho? Cria carocinhos? Né? Consultar o dermatologista. O dermatologista vai dar uma olhadinha, né? Pode ser uma micose. Aí se usa aquele remédio que o meu nome é, né? Tem vários tipos de remédios, né, que podem beneficiar essa área. E pode ser as duas coisas, pode ser um germe mandado pelo espírito. Você também tem algumas coceiras, tem pano de fundo, macumba, germes. Tá certo? Então tem que analisar tudo para ver o que está acontecendo. Mas com fé em Deus você vai se livrar dessa, viu? Aí o cara disse que não é problema grande. Não é porque não é na pessoa, mas isso é um problema enorme. Isso gera um incômodo danado, principalmente porque é nas costas, né? E toda hora fica aquilo coçando, formigando, ardendo, né? Procura o dermatologista, mesmo que seja espiritual. Aí você age na área material e age na área espiritual. O melão do São Caetano serve para isso, a quina serve para isso, você passa aqui em cima. Tem alguns remédios de vermes que também servem para isso aí, que eu não quero dizer o nome aqui. Você toma 3 vezes, 3 vezes, né? Toma 3 vezes, 3, e fica bom, né? Tem óleo de oliva, tem que ver o que está acontecendo. Quando isso acontece no rosto, aí aparecem os buracos, os vermes no rosto. Quando aparece nas costas, aparece nas genitárias, pode ser um verme localizado. Isso pode ser um toxoplasmose. Aí tem um remédio para toxoplasmose, isso é baratinho, 10 conto. Né? Você passa no local e toma. É, tem que fazer as duas coisas, tá? Ok?